Palmeiras. Tem lançamento, ia pro Alisson como atacante, dominou, botou na frente, Alisson bateu! Lutei Games de volta, gurizada, vamos entrar na arena agora. A gente chegou atrasado, velho, mas a gente vai entrar, já tá 1-0, o gol do Alisson. E, mano, eu quero perguntar aqui pros meus amigos o que eles acham desse jogo, o que, que vai dar, quanto é que vai ser. Então, Felipe, quanto é que vai ser esse jogo hoje, mano? 2-0 pro Grêmio. 2-0, o segundo gol vai ser de quem? Do Everton. Everton, e tu, Adriano, meu amigo também? Ah, vai ser quanto jogo hoje? 2-1, eu acho. 2-1. O segundo gol vai ser de quem? Ah, segundo gol. Vai ser do Cebolinha. Cebolinha? Pode crer, mano. É nóis. Bate aí. O que vamos, gurizado? 1-0. 1-0, gol de quem? Feito! Gol de quem o gol? Não escutei, mano. Vai ser o segundo gol vai ser gol de quem? Eu falei que é 1-0. Foi o Alisson? O Alisson. Do 25 minutos eu disse que era 1-0. Ah, show de bola! É o Grêmio. Vai ser quanto jogo? O Grêmio vai ser 4-0 pro Grêmio hoje. 4-0? 4-0. Me fala os gols. O primeiro foi do Alisson. Vai ser agora do Everton. E o próximo vai ser do Kahneman. E o outro? O Jeromel vai sair da área. Deus o livre! Aí sim! Dale! Acordar, né? É. Deixaram, né, mano? Deixaram o cara acordar. Eu quero pegar esse mata-mata. Quero Grenal. Vai ser quanto Grenal se a gente pegar eles? Vamos eliminar eles lá, com empate. Eliminar com empate, igual como foi no Gauchão. Aham. Uhum. Ah, top, mano, top. Não, 1-0 na arena. E 0-0 lá. Boa, velho. Estamos chegando na arena, Felipe. Será que a gente vai conseguir entrar, Felipe? Vamos. Que dá. Cara, vai dar pra meter uns 3, eu acho natural. 3-0 aí, o primeiro foi do Alisson. Acho que vai ser mais um do Everton. E, cara, eu confio que o Tardelli vai entrar e vai meter. Eu não sei se Tardelli. Você nem se Tardelli começou jogando, não vi a escalação ainda. Então. Mas se ele entrar, vai meter. Vai ser uns 3-0 hoje. Esta é a cumbia de los trapos. Tá ficando borrachos ali? É, bastante feliz então. Ah, estão sempre no borracho, né? Ó, Felipe, então. Tá metendo uma lenta ali, Felipe. Tá no segundo tempo. Segundo tempo, não, a gente consegue chegar antes. Vamos ver o que o pessoal tá querendo ali.
Vamos entrar, Felipe? É o Grêmio, porra. Quase morremos atropelado, Felipe. Vamos lá, Gui. Ô, meu, não acabou o meu tempo aí. Tá louco, Felipe. Vamos lá. Meu, agora é a hora de ver se vão deixar a gente entrar. Eu segurando esse suporte chamado Monopod, vulgo pau de selfie daqui da GoPro. Então, velho, seguir. Ah, meu, vai entrar aqui, vai dar merda. Aqui vamos. Não, é aqui o. Valeu. Olha ali, ele tá ansioso pro jogo. Ó. Ele tá ansioso, atrasando. Ele tá ansioso, ó. Olha ali, meu. Ali, ó. Ansioso pro jogo, isso aqui, ó. Vamos, Grêmio! Aí, o cara é rápido, velho. Dá-lhe, Grêmio. Ansiedade do garoto, velho. Valeu, campeão. Deu, cara. Deu? Capaz de não deixar a gente entrar. Né? A gente não deve nada pra ninguém. É o Grêmio, pô. Rumo ao Chile. Rumo ao Chile, a final do Chile. Ah, velho. Cara, a gente chegou na final. Olha aí. Só um pouquinho. Calma aí. Cara, eu sou da Garra Tricolor, tá? Por favor, cara, tá? Eu perdi a chave do meu carro, te deixo meu celular, te deixo minha carteira de motorista, qualquer... Eu moro em Morungaba, Gramataí, aí preciso pegar a chave reserva. Onde tá? Tá, o meu carro tá parado aqui no estacionamento, aqui atrás da arena. Tu consegue uma passagem pra mim, por favor, cara? É 6,80. Ele é aspira pra dar pra ele, meu? Tranquilo. Ô, mano. Vamos. É o Grêmio. É o Grêmio, irmão. É o Grêmio. Vai ser quanto hoje? Fala aqui que tu tá no YouTube, velho. Vai ser quanto? Só 2-0. Só 2-0 tá bom. Quanto? Um de Alisson. Já foi um. E sabe de quem? André Balada. Ah, Deus o livre. Tenho. Esse é parceiro. Esse é parceiro, velho. Isso aí, mano. Ó, 984. Cara, se for 2-0. Se for 2-0. Ei, Fabrício Gás Grêmio. Aí, mano, aí. Tira a foto. Aí, mano. Capo, qual é? Campo da Tuca, aí, mano. Garra Tricolor. Bati, mano. Como é que é o número, velho? Fabrício Alves, 984, segundo. Tetra, mano. Valeu, velho. Sabe contra quem? Contra quem? A Jax. Não vai ser mais. Vai? Não vai, eles ganham, perderam hoje. Ah. Liverpool. Tá bom. Contra os vermelhos. Sabe quem? Contra o Alisson. Cristiano Ronaldo. Ah! Ronaldo, o cara tá vendo que campeonato, velho. Que campeonato o cara tá vendo, velho. Ah, ô Felipe. A gente vai entrar nesse jogo com essa porra desse suporte, mano. Mano, pode é o nome dele. Deus o livre. Já sabemos que dá pra entrar com o Monopode. Então vai ter vídeo toda rodada, todo jogo que a gente vier aí. Né, Filipão? É o Grêmio, pô. É o Grêmio, né? Achei, Felipe. Tu é o mais parceiro, né, Felipe? Tu é o mais parceiro. Ô, meu, tu tá... Rumo ao Chile. Mano, se a gente chegar na final, será que era tipo Chile? Vamos? Te gasta 4 mil, vamos. Qual é o portão? Tu sabe qual é o portão? Ah, mas dá pra ver muito, muito longe, mano. Nossa. É, Felipe, vamos entrar ou não vamos, Felipe? Vamos. Vai dar, vamos entrar agora, mano. Loucura sem Grêmio não é Grêmio. Deve estar no final do primeiro tempo, cara, Grêmio. Mas dá 1-0 pra trás. Não, Grêmio sem loucura não é Grêmio. Sem, é isso aí, mano. Isso aí. Tá brincando na revista lá embaixo, não deixaram a gente entrar. Por que aqui em cima não pode entrar? Não deixaram a gente entrar. Meu, não, isso é uma incompetência. Não, são todos incompetentes, não, cara. Deixa. Não deixaram a gente entrar, beleza. De boa. Lá embaixo deixaram nós passar na revista. Por que aqui não pode? São todos incompetentes. Podia ter falado antes, mano. É, podia ter avisado então antes. Por que não avisaram antes então? É, mano, agora a gente deixou ali com... Ainda bem que teve uma banca ali na Oca de Savoia até... Cara, faz propaganda.
de graça mesmo, não tô nem aí. Oca de Savoia, mano. Os caras ali, super gente boa, seguraram pra gente ali o suporte da GoPro, tá ligado? Seguraram o suporte da GoPro, falaram que vão ficar ali até depois do jogo. Pronto, vou pegar com eles ali. Não sei porquê, não dá pra entrar com o suporte da GoPro no jogo. Até porque se fosse atirar no campo, alguma coisa do tipo, dava pra tirar até a câmera, dava pra tirar o celular, mas o suporte eles cobraram, né, mano? Cobraram o suporte. Né, Felipe? O Felipe ficou mais indignado do que eu, tá ligado? Ficou mais indignado do que eu, mas acontece, mano. Acabou o primeiro tempo, Felipe? Grêmio nada mais importa. É, mano, estamos ganhando. Sim. A gente quase estressou à toa, né, Felipe? Quase estressamos à toa, quase não entramos. Ah, nem vou comentar nada, deixa assim. De boa, de boa. Olha, eles barraram na revista lá embaixo, né? Sim. Se não pode entrar, por que não barraram lá embaixo? Deixaram passar pra barrar aqui em cima, porra, meu. Nunca teve duas revistas. É ridículo isso, cara. Hoje revistaram duas vezes. Pode gravar mesmo, cara. Não foi, aqui, meu. Não foi só a gente que falou isso. A gente tava falando com outros caras no banheiro e os caras falaram que não, nunca teve duas revistas e hoje teve, mano. Não foi só pra gente. Né, Felipe? Ah, não, vou nem falar. 4-4-3, Felipe. Vamos lá que olha. Só o Grêmio salva. O cara faz arruma as confusões, daí o cara é errado. Daí o cara faz merda. Isso aí. Mano, vamos comemorar. A gente entrou, tamo de boa. Dia de Grêmio. Seguraram ali pra nós. Seguraram, mano. Seguraram. Outro. Seguraram, velho. Seguraram ali o suporte pra gente. O Grêmio tá ganhando. Oi? Olha aí, mano. Encontro de lendas. Vou tirar.
isso aqui é teatro, né? Pergunta pra ele quando é que vai ser o jogo aí. 3-0. 3-0, pode quem? Onde quem tu acha que tu estipula? Luan e Everton. Luan? Apostaram no Luan, hein? Tu acha que vai dar Luan, eu acho? Kahneman fazer um gol. Kahneman? E o outro? Everton. Tu falou que ia ser 2-0. Luan? Não, Everton, Kahneman. Luan. Não, o Alisson fez um gol. Alisson tem ultrapassagem, Alisson puxa, faz o lance, vamos lá, Everton ajeitou, bateu, defendeu o goleiro. Quase gol do Everton, Felipe. Quase gol do Everton. Tá nascendo o segundo gol. Kahneman! Não tem o Kahneman, é o melhor, o Kahneman e o Jeromel é a melhor zaga, não tem? Pode discordar, mas é a melhor zaga. América, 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 filho. Não é do Brasil, é América. Do mundo. Tem? Vamos, olha no gol. Meu, ele faz, hein, Felipe? E falta? Cebolinha, não tem cebolinha. Sem palavras. Cebolinha sem palavras. Chance de gol. Tu acha que vai ser o gol? Olha, será que vai ser o gol?
Cobrança para o Jean-Pierre, vamos ver quem bate. Jean-Pierre no capricho, defendeu de tudo. Eita! Quase! Por muito pouco, né? Só pelo quê? Só pela final no Chile, o Grêmio vai ser tetra da Libertadores. Tu me garante? Te garanto, o Grêmio vai ser tetra da Libertadores. O que vai fazer agora? Agora é loucura e Grêmio. Agora é o milkshake, né? Eu nem sei o que eu tô fazendo na real, mas... Vai tomar um milkshake. Dia de Grêmio é dia de Grêmio, nada importa. Milkshake de quê? Dia é o mais copeiro. Milkshake de quê que vai tomar, ô Felipe? Milkshake de quê? Sei lá, nem sei o que eu tô fazendo. Pediu um milkshake de quê, Felipe? Não sei, cara. É morango, mano. Morango? Isso aí. Vamos. É lá. É lá. Toma esse milkshake aí. Bicho louco, tá com fome? Mano, aqui? Tá, não. Vamos tomar um milkshake. Olha a música. Yeah.
faz. Não, divulga, sério. Divulga. Vou divulgar porque é o seguinte: não deixaram a gente entrar. Deixa eu falar, deixa eu falar. Não tinha deixado a gente entrar com o suporte aqui da arena. Quem é que conseguiu segurar pra gente? O pessoal da obra que salvou ela. Mano, é nóis, campeão. É propaganda pra eles porque merece. Esses caras merecem, velho. Não deixaram a gente entrar porque acharam que a gente ia fazer o quê? Com o suporte de GoPro. Mano, olha essa goia aí, ó. Vamos chorar pra eles, mano. Junto. Valeu, mano. Falou, gurizada. Grande campeão, Marcelo. Marcelo, tamo junto, Marcelo. É nóis, pô. Campeão, compra na Oca de Savoia. Oca de Savoia é o melhor. Felipe, vamos pegar quem agora, mano? É eles? É eles, é eles ou não é eles? Não, não. A gente fez uma propaganda pro Oca de Savoia ali, ó. Mudaram. Aqui, mano, ó. Propaganda gratuita pros caras porque os caras são bons. Opa. E aí? Tá na mão? Muito obrigado. Obrigado. Cara, fizemos uma propaganda pra Oca de Savoia aí, tu não tem ideia, velho. Ô, brigadão, brigadão mesmo. Oca de Savoia é o melhor, valeu, brigadão. Ô, pra onde, meu? A bandeira tá pra onde? Pra lá? De novo? Cara, deixaram a gente sonhar, deixaram a gente chegar. Nosso grupo, ele vive uns três. Não tem, deixaram chegar. Eles tiveram a chance de eliminar nós, então. Agora já sabe. Sabe que o Grêmio tá eliminado, estamos classificados. E aí, mano, e aí que deu? O único deu a lógica. É o Grêmio. Deu a lógica, o maior da América tá lá. De novo, mais uma vez incomodando. É, meu amigo. Vê quem é que vai tirar nós, né? E aí, ó, meu amigo aqui comemorando também, gravando um vídeo, olha aí, ó. Quem é que é? Vou pegar os moranguinhos depois. Vou pegar os moranguinhos na oitava? Vamos lá.
E aí? Vamos, que, vamos pegar quem nas oitavas? Vai ser o Inter? Será que a gente pega o Inter? Eu quero eles. Eu quero o Inter. Quer o Inter também nas oitavas? Será que a gente pega o Inter? Bruno Teto no Chile. Bruno Teto no Chile. Pegamos o Inter nas oitavas então? Pegamos, com certeza. Pegamos e ganhamos, né? Vamos. Não, passamos, óbvio. Passamos, com certeza. É isso aí. Valeu. É, gurizada, o pessoal tá tudo querendo o Inter. Não, vai dar, vai dar. Mais um ano de títulos. Mais um ano de títulos e não tem pra ninguém. Isso aí. Bandeirão do tricolor. É o bandeirão do tricolor. E olha o Ramos, é copeiro. Olha o Ramos tricolor. Grêmio, meu amigo! Deus do livro, conseguimos, cara! Oitavas de final! Ei! Ah, meu, barrado o bagulho! Deixaram na chegada! Tivemos que deixar ali na Oca de Savoia! Mas, gurizada, o vídeo vai ficando por aqui! Agora a gente veio pra casa com mais uma classificação! E, mano, eu só quero o Inter nas oitavas de final. Eu quero o Inter, mano. Só quero o Inter, velho. Só o Inter. Então, é isso aí. Mano, quem não conhece o canal aí, se inscreve, deixa o like. E vamos que vamos. É o Grêmio. E não adianta. O maior da América.